Bom, galera, eu vou mostrar a melhor forma para você enviar qualquer vídeo pelo WhatsApp, grande, médio, pequeno, enorme, enfim, do tamanho que for, ok? A melhor forma para você enviar pelo WhatsApp. Vou dar uma pequena demonstração para você aqui. Aqui eu tenho aqui um vídeo de 9 minutos e 16 segundos, esse aqui, ó. Eu vou tentar enviar pelo WhatsApp. E vai acontecer aquilo. Eu enviar aqui pro Gustavo. Clica aqui. Aqui vem aqui, ó. Cortar, tal. Aquele procedimento muito chato. Pede para você cortar, enfim. Porque o vídeo tem mais de 17 megas. Então, vou mostrar para vocês como é simples você enviar o mesmo vídeo que eu tentei enviar agora pelo WhatsApp. Sem perder a qualidade e sem pedir corte. Ok? Bom, basicamente, gente, você vai fazer o quê? Enviar dois vídeos na sequência, ok? Eu vou enviar um vídeo aqui menor, caso esse aqui tem 15 segundos, e na sequência eu vou enviar esse que eu tentei enviar agora, que tem 9 minutos e 16 segundos, ok? Vamos lá, vou marcar aqui o primeiro, marquei o primeiro que tem 15 segundos, e agora eu vou marcar o segundo que tem 9 minutos, ok? Dessa forma aqui, gente, o WhatsApp entende que tá indo apenas um vídeo, no caso um vídeo de 15 segundos. Marquei os dois, vou em compartilhar o WhatsApp Gustavo. Ok, pode perceber aqui, gente, não pediu corte de forma nenhuma. O WhatsApp tá entendendo que tá indo apenas um vídeo, ok? Vou enviar para esse celular aqui, ó, para você não dizer que eu tô mentindo, tal, enfim. Vou clicar aqui em enviar. E aí tá o procedimento, ó. O primeiro vídeo, obviamente, vai mais rápido, que é menor, né? E na sequência vai começar o procedimento do segundo, ok? Vamos só aguardar aqui. O primeiro vídeo já foi enviado, ó. Pode perceber aqui em cima. Agora o procedimento começa no vídeo maior. Bom, procedimento chegando ao final aqui, ó. E o celular tá aqui do lado. Vamos provar pra vocês como realmente o vídeo foi, tá? Ok, vídeo já enviado, tá? Agora aqui, ó, vou pegar o celular do Gustavo. E vamos ver se realmente foi enviado o vídeo. Aqui. Beleza, aqui tá o vídeo primeiro que eu mudei, que é o de 15 segundos, por causa aqui. E aqui embaixo tá o vídeo maior, que é o vídeo. Vamos lá, clica aqui. Pode perceber aqui, ó. 9 minutos e 16 segundos, ok? Então, coisa simples e fácil, tá, gente? Você tem um vídeo aí grande e não conseguir enviar pelo WhatsApp, dessa forma você consegue. E não necessariamente você precisa ser um vídeo de 15 segundos ou de 20 segundos, pode ser um vídeo abaixo de 17 megas o primeiro vídeo. Lembrando que sempre você tem que marcar primeiro o vídeo menor e na sequência você vai marcar o vídeo maior, beleza? Então, galera, o vídeo foi esse. Se você gostou, compartilhe, deixe seu like. Um abraço.